Se você quer saber por quem eu gosto de conversar com Vilma, é que acredito que suas palavras saem do coração. Vilma, nossa guerreira, sempre foi a nossa voz presente. Vamos à luta para Vilma ser a vereadora da gente. Vamos nós ser a voz de Vilma por toda a cidade. E assim compartilhar em redes sociais. Todos juntos vamos abraçar toda a comunidade. Com Verde Vilma experiência. Com Verde Vilma verdade. Vilma, a candidata do Vida Vitória. 70-111.